Como vota o PPS? Senhor presidente. Senhor presidente, o PPS evidentemente não vai assinar aqui esse atestado que a presidente Dilma, o PT e os seus assemelhados estão dando, que é terceirizar a perícia do Instituto Nacional de Seguridade Social. Isto é muito sério, é muito grave. Está terceirizando um serviço exclusivamente público. Atividade de Estado. Esta é uma vergonha, esta proposta da presidente Dilma de dezembro do ano passado, quando ela apresentou a medida provisória de terceirização das perícias médicas no Brasil. E não venha com essa que, se aprovar, vai vetar. Nós não vamos terceirizar o nosso mandato para a presidente Dilma vetar. Não vamos terceirizar o mandato nosso. Esta vergonha que está sendo votada aqui contra os trabalhadores, contra os aposentados, contra as viúvas. E, senhor presidente, nós votamos não à terceirização do governo do PT e da presidente Dilma.